nossa pauta de educação seja atendido. São mais de 7 mil trabalhadores sem teto. A gente pede para o comando da PM que libere mais uma faixa, porque a manifestação está ficando espremida aqui, que casa Avenida espremeu. A gente pede, por favor, ao major, ao comando da PM, que libere a faixa para que a manifestação possa seguir. A gente poderia dizer que a moradia talvez seja o direito mais básico, porque o, a família ou a pessoa que não tem uma moradia ela acaba sendo privada por tabela de uma série de outros direitos sociais. Né? Então, o, o direito mais elementar da pessoa ter onde se encostar, ter onde descansar, ter onde dormir é, é um, um, um direito evidentemente básico né? e, apesar de ser tão básico. De estar assegurado pela legislação no Brasil, na maior parte dos países, é, ser um direito fundamental, é um direito negado. Né? É um direito negado para milhões de pessoas. Só no Brasil nós temos 7 milhões de famílias que não têm moradia, né? que é o chamado déficit habitacional quantitativo. Isso sem contar aquelas, que são mais uns, umas 12 milhões de famílias, que têm moradia, mas estão em condições precárias. Né? A sua moradia é, enfim, não tem serviços básicos, não tem infraestrutura. Se você, se você pensar isso, multiplicar por quatro pessoas, em média, que é o que é uma, uma, uma família brasileira, você vai ter metade da população urbana no país que sofre direta ou indiretamente com o problema da moradia. Né? Então é um problema muito grave. E é natural que nesse cenário surjam movimentos como o MTST para desenvolver a luta é, por esse direito humano básico que é o direito a uma moradia digna. Vejamos que é, é importante esse, esse adjetivo de digna depois, porque não basta ter uma moradia. Né? Não basta você ter moradia. Pode-se dizer que um barraco de madeirite, uma palafita numa encosta, é, é, é uma moradia. Né? Então, mas é, é preciso que a moradia seja digna. Com a infraestrutura, os serviços, a qualidade, o tamanho mínimo necessário para que uma família possa viver lá com, com condições decentes. Nós estamos tentando organizar da melhor forma possível. Ficamos ontem até uma hora da manhã, separando esses 50 nomes, olhando as listas de atos. A legislação ela é hipócrita e seletiva, né? A, a lei em si, ela, ela é um papel, a aplicação da lei depende de relações sociais e de relações de poder né? e as leis que de fato pegam, as leis que são aplicadas, é, são as leis que mais interessam para aqueles que detêm o poder na sociedade, poder econômico, poder político e só aplicam as leis que favorecem a maioria uma maioria despossuída de poder nessa sociedade, quando essa maioria começa a demonstrar força e poder por meio de organização e de mobilização. Não é? Então, todas as conquistas obtidas no âmbito dos direitos humanos, vamos pegar no âmbito do trabalho. É? Direito humano ao trabalho digno. Não é? Então, você pega jornada de trabalho é, de é, 48 horas semanais, não é? você pega direito à greve, você pega direito à previdência social, toda a legislação trabalhista, foi conquistada por meio de lutas históricas no mundo todo. Né? É, então, é a única forma de fazer valer as leis que, que asseguram os direitos humanos, mas que são letra morta desde a Revolução Francesa, né? é fazendo valer a força daqueles que são os maiores interessados por essa lei. A lei é um jogo de força, né? A vida jurídica na sociedade é um jogo de força. Então, quem tem o poder econômico normalmente dita as leis e define que leis vão ser cumpridas ou não. No âmbito da moradia, isso é muito claro. Né? Quando há uma ocupação de trabalhadores sem teto, logo se é, levanta como bandeira o direito à propriedade privada. Né? Mas o direito à moradia digna, que é um direito humano, fica em segundo plano. Né? Então, é. é, é... A todo, a todo momento a sociedade, o judiciário é, a, e a política faz opções por uma lei em detrimento da outra. Né? A forma de reverter essas opções e de aplicar de fato os direitos humanos previstos é com mobilização, com organização, com luta daqueles que mais sofrem com essa não aplicação. Quem não pode consumir? É, no caso da, da luta por moradia, não só em São Paulo, mas no país todo, para além do artigo 5 da Constituição, que fala no direito à moradia digna, nós temos é, uma lei aprovada já há 13 anos do país, que é o Estatuto das Cidades. Que foi uma lei que não pegou. Né? Quer dizer, o Estatuto das Cidades prevê que é, áreas ociosas usadas para a especulação imobiliária e a especulação que tem sido o maior câncer urbano no país nos últimos anos. Né? Essas áreas ociosas elas precisariam ter uma utilidade, uma função prevista nos planos diretores. Uma vez que o plano diretor determina uma utilidade social para a área, o proprietário tem cinco anos para apresentar um projeto. Tem um ano, desculpa, para apresentar um projeto. Não apresentou em um ano vai incidir IPTU progressivo, imposto progressivo no terreno dele por cinco anos. Não fez projeto, não construiu moradia popular ou o que quer que seja naquele terreno, o Estado pode desapropriar o terreno, né, que se chama desapropriação, sanção, desapropriar com título da dívida pública. Isso é lei. Me pergunte onde isso foi executado no país. Em lugar nenhum. Há 13 anos. Né? Então, você tem inclusive uma legislação relativamente avançada, que é o Estatuto das Cidades, que prevê controle à especulação, né? que prevê troca de terra por dívida, né? que prevê minimamente o, o, condições para que seja, seja garantido o direito à moradia digna no país, que não é aplicada. Então, por essas razões, e por é, ficar claro, cada vez mais claro, que não dá para esperar. Que isso venha do poder público como uma dádiva. Né? Não dá para esperar que é, vai haver um estalo e vão é, resolver efetivar essas leis e o direito à moradia digna. Até porque, no Brasil, é importante que se diga, o sistema político é controlado pelas empreiteiras, a partir do financiamento privado de campanha eleitoral. Né? As empreiteiras controlam, é, são as maiores financiadoras de campanha eleitoral no país. Desde o nível municipal, desde o vereador até a presidente da república, e com isso elas é, também ditam a política. Então, sabendo disso, a forma que o movimento dos trabalhadores sem teto encontrou para efetivar esse direito foi é, fazendo o um enfrentamento e demonstrando a contradição na prática, ocupando terras. Né? Ocupando essas terras ociosas que, pela legislação, não precisariam se ocupar, já poderiam estar sendo destinadas à moradia. Né? Denunciando o que é essa contradição urbana Denunciando o que é tanta terra sem gente Tanta gente sem terra né? Então o papel que o movimento tem feito por meio de ocupações De pressões ao poder público para a implementação dessas leis Com mobilizações populares Com, com grandes passeatas e ações a, a sedes de órgão público A Brasília, as capitais dos estados é, Essa é a forma que o MTST tem encontrado para levar adiante essa luta à moradia no país. O MTST existe desde 1997. Né? Foi criado por militantes do Movimento Sem Terra, que naquele momento viram a necessidade de construir uma ferramenta urbana no país que fizesse algo parecido com o que o Movimento Sem Terra faz no campo. Dali passou muito tempo, o movimento foi amadurecendo, foi adquirindo essas características próprias, a turma do Movimento Sem Terra que veio contribuir no início voltou para o campo e começaram a surgir militantes próprios do MTST. É, eu vim nessa leva em 2002, quando entrei no movimento, junto com vários outros companheiros que vieram no mesmo período ou depois. E, o movimento foi crescendo, inicialmente era em São Paulo, começou em Campinas, na verdade, no interior de São Paulo, foi atuar no Rio, né? teve muitas dificuldades no início de se consolidar, porque sofreu uma resistência muito forte de vários poderes locais que atuam na periferia também, até conseguir desenvolver um método para o seu trabalho e um respeito que permitisse ao movimento é, se estabelecer nos territórios. Hoje o MTST está em sete estados do país. São Paulo, Rio de Janeiro, Ceará, Distrito Federal, Tocantins, Roraima e Pernambuco. Movimentar nas capitais desses estados, com esse projeto de luta pela reforma urbana, por moradia digna, fazendo ocupações, fazendo mobilizações. E reúne, nós não temos um cadastro unificado do MTST, mas nós estimamos que hoje... Existam ligadas ao movimento, nas ocupações, nos núcleos comunitários, em torno de 40 mil famílias, né? é, sendo que mais ou menos metade delas estão em São Paulo, As 20 mil em São Paulo, e os outros estados reúnem mais de umas 20 mil é, famílias ligadas ao MTST, fazendo a luta por moradia digna. Só um minuto, vai dar certo. O movimento sofre isso. Sofre isso, inclusive, em, em vários âmbitos. Você tem desde a ameaça e até a tentativa de assassinato de companheiros. Por exemplo, nós temos um dirigente do MTST no Distrito Federal, é, em Brasília, o companheiro Edson, que sofreu três tentativas de homicídio nos últimos anos. Numa delas, alvejaram a casa dele com 18 tiros, né? pelo simples fato de estar lutando pelo direito humano à moradia digna. É... Isso nem sempre é dessa forma tão encarniçada. Em alguns lugares é, em outros lugares, por ameaça, isso é com frequência aqui. Nós já recebemos inúmeras ameaças aqui na luta do movimento em São Paulo, seja de policiais, de seguranças, de gente ligada à política. Agora, a forma perversa com que isso tem se desenvolvido nos últimos anos, uma forma mais sofisticada que é a criminalização, a judicialização né, desses ataques. Então, Hoje nós temos inúmeros processos judiciais contra o MTST e contra os seus militantes né, é, por, por coisas abusivas. Alguns desses processos chegam a ser é, risíveis, né, de tão absurdos que são. Vou dar um exemplo de uma juíza aqui na região metropolitana de São Paulo que condenou militantes do movimento a pagarem 12 milhões de reais por, por ocupação de uma terra. Né? Determinou que a cada dia que o movimento permanecesse na terra era 50 mil reais por dia. O movimento permaneceu mais um ano, o período da negociação deu 12 milhões de reais. Né? Então, quer dizer, é, outros... Colocaram o movimento por formação de quadrilha. Né? Nós sofremos acusações de formação de quadrilha. É, quer dizer, que é uma forma clara de intimidade, controlar e de criminalizar a luta social organizada. É, outro, também um pouco mais recente, o movimento foi... Houve uma determinação judicial que impediu o movimento de chegar próximo de uma prefeitura. Porque o movimento fez uma manifestação na prefeitura e o prefeito entrou com uma ação judicial e impediu o movimento de chegar próximo, dizer, inibindo claramente também o direito à livre manifestação. Então, de forma cada vez mais sofisticada e engenhosa, né, é, a elite tem conseguido, com grande apoio do judiciário, é, inibir, controlar, criminalizar as próprias pessoas que estão em luta se questionam sobre a legitimidade dessa luta, porque todo dia elas são bombardeadas dizendo que quem luta é vagabundo, de que para conseguir a moradia tem que é, trabalhando se consegue. E o próprio companheiro que tem 70 anos de idade, que trabalhou a vida toda e que nunca conseguiu sair do aluguel, é, ele, ele é abalado também por esse discurso. Ele é afetado né, por esse discurso. Próprio, as próprias pessoas que vivem na periferia e que convivem diariamente com a violência policial, com o extermínio policial, né, é, nas periferias, também, é, não, não, são afetadas por esse discurso. Esse discurso é muito perigoso, né? Esse discurso ele é, é um discurso muito perverso que está ganhando cada vez mais enraizamento na sociedade. Né? Você tem algumas figuras que se especializaram em produzir esse tipo de discurso na mídia, né? E que é, leva a uma direitização da opinião pública, né? com, com um viés muitas vezes quase fascista mesmo um viés de que tem que matar, tem que exterminar, de que bandido bom é bandido morto, né? de que, enfim, é, é pobre, preso, não tem, tem que, o Estado está pagando, o preço está vendo as minhas custas, tem que ter pena de morte, tem que reduzir a maioridade penal. Esse, esse tipo de discurso tem ganhado muito eco na sociedade. Você tem esse processo de direitização da opinião pública que, de algum modo, faz uma pressão sobre os movimentos né? para que não avancem, né? para que recuem, para que apenas resistam a esse processo. Né? Então, a forma como nós temos buscado é, trabalhar com esse discurso, primeiro, dentro do movimento. Dentro do movimento, a gente é, busca construir um processo de formação política, de diálogo, de demonstração é, da contradição desse tipo de discurso com o que é a realidade. Né? É, Para fora, o movimento busca, ao mesmo tempo, denunciar esse tipo de, de discurso e de, e de prática, né? mas também expressar a legitimidade dessas lutas. Nós temos que entrar nessa disputa. Né? Muitas vezes a gente fica só no campo da denúncia. Né? E no campo da denúncia Vai ser gritaria com os fascistóides, né Nós temos que fazer sempre o esforço, e eu acho que esforço isso por meio de, de audiovisual, por meio da, da, dos espaços onde nós tivermos algum tipo de microfone, o esforço para demonstrar claramente a legitimidade das nossas lutas a legitimidade da luta pelo é, contra o encarceramento em massa, contra os extermínios, né, contra a homofobia, contra a agressão às mulheres. Contra, enfim, todos os ataques aos direitos sociais e às liberdades individuais que, que nós temos sofrido no país hoje por, essa por esse viés fascista desse discurso. Para um movimento popular como o MTST, a vitória é um oxigênio. Né? Um movimento que não, não tem conquistas, que não tem vitórias, é, acaba por reforçar esse tipo de, de discurso de que lutar não dá, de que lutar não vale a pena. Então, o, o, o movimento obter vitórias certamente é um fator de, de ânimo e é um fator de, de, que fortalece a construção do movimento. Né? Agora, isso também precisa se dar mediante um debate coletivo né? Muitos movimentos populares abandonaram essa herança importante é, Uma herança histórica do, que, que nasceu com o movimento operário que é o, que é o debate coletivo Que é os espaços de discussão né? e, e não só é, chefes, presidentes, líderes né? Que foi uma coisa que acabou, se for, essa lógica é, acabou se fortalecendo muito no movimento popular, no movimento operário, no movimento sindical, nos partidos. Né? Basta ver o que é a figura do Lula hoje para um setor importante da esquerda brasileira. É uma figura inquestionável, que tem é, palavra de rei, que decide os seus sucessores. Então, é, isso também tira o oxigênio da esquerda, né? tira o oxigênio da luta, porque é, as pessoas, quando participam de um processo, né, elas vão de corpo e alma. Né. Quando elas participam da decisão, quando elas se sentem parte e ajudam a decidir, né, elas se engajam e se responsabilizam por aquele resultado. Quando as pessoas recebem as coisas prontas né, e não, não decidem, elas podem até estar tá ali, mas elas vão estar tá de um jeito muito mais frágil, muito mais burocrático. Né. Então, é, reavivar os valores da participação coletiva, da decisão coletiva, né, da construção coletiva nos movimentos populares também é uma forma de dar solidez e continuidade para a luta. E o que nos é, é um orgulho para o um movimento e enfim um, um contentamento muito grande para a gente é que alguns desses companheiros, muitos desses companheiros aliás, é, conseguiram sua casa e permaneceram na luta. Né? Conseguiram sua casa, e estão na batalha diária, estão nas mobilizações, né? estão ajudando outros em outras ocupações, né? acampados em praça pública. Outro dia nós tivemos a votação do Plano Diretor de São Paulo, o movimento ficou oito dias acampado em frente à Câmara Municipal. E estando por lá, eu vi uma senhora, já com seus, sei lá, eu mais de 65 anos de idade, que já ganhou a sua casa aqui mesmo, né? A sua casa e tava lá dormindo. Eu pedi ela, o eu pediu para não, senhor, não precisa ficar aqui, vá lá, o senhor, pode ficar doente, mas ela fez questão e ficou os oito dias lá acampados. Isso é uma demonstração para nós muito mais, uma demonstração de vitória muito mais forte do que conseguir apartamentos, né? É que nós conseguimos é, conquistar consciências para um, um projeto mais amplo. É, de solidariedade, de luta, né, de, de objetivos maiores do que ter a sua própria conquista.